For me, having known her for, you know, and having her, you know, we've shared our lives so closely over the last 15 years. To me, I still see Fernanda as an athlete, and I'm amazed at the consistency and the determination, especially over such a long run. But more than anything, it's just so refreshing to see the beauty and grace that she's brought to the sport. She has such a steadiness in the sport. A lot of athletes that I've come across don't really seem to have a balance between the sport and their life, their view on life. Everything is just about racing, just about triathlon. And for Fernanda, for sure, it's about doing well in the sport, but also it's about her friends and her family and the people like myself that she has made great friends with over the years. An Iron Woman takes years. 30 hearing shots, another 20 cutting the water, 14 facing the wind, 15 painting the body, 18 raising trophies, more than 20 believing in a dream, crossing countries, ignoring late nights, excelling herself. An Iron Woman takes years. Hearing the broadcaster, another 20 hearing the alarm clock, 14 living with the shadow, 18 stepping on the pavement, more than 13 wetting her hair, 15 drinking from a straw, a life breaking ribbons. An Iron Woman takes years. Ninguém imaginava que você poderia escolher o triatlon como uma profissão. E eu escolhi e deu certo. E eu sou muito feliz e muito realizada por isso. Como é que uma pessoa consegue esse tempo todo manter uma vida espartana que ela consegue manter até hoje? Com essa disciplina rígida para poder treinar e competir. Que o difícil, além de competir no triatlo, é muito difícil. Mas a rotina de treinamento é uma coisa absurdamente difícil. E ela consegue fazer isso com tranquilidade muito grande. Ou seja, é uma decisão madura, é uma coisa pensada. Enfim, foi uma vida que ela escolheu que fosse assim. An Iron Woman inside of a flesh and bone human being. A woman who has reached the highest level of her profession because of her extreme dedication to the triathlon. Fernanda Keller never really stopped to count how many hours she has already trained since the first time she swam, cycled, and ran. And that was back in 1982. Her history coincides with the history of triathlon. E ela chegou em casa com essa novidade, coisa que a gente nem nunca tinha visto falar em triatlo naquela época, né? Tava no início no Brasil aqui. Ninguém conhecia triatlo, pensava que era teatro. Ela, preciso de uma bicicleta, não sei o quê, o pai comprou aquela bicicleta correndo. Aquele jornalzinho que anuncia coisa de venda, que existia no Rio, vende tudo naquele jornal. Eu fui ver uma bicicleta de um ex-corredor de bicicleta. Fui lá,
comprei a bicicleta para ela na época, 500 pratas. Concluiu a prova, daí nunca mais ela disse, eu já sei o que, é que eu quero. Ela adorou, tá? E nós quase morrendo quando fomos assistir a prova. Meu Deus, que loucura! E eu falando, pai, Fernando, torcendo para ela parar, porque eu já estava cansada de ver fazer a prova, mas ela terminou numa boa, tranquila, e a partir daí... Fernanda Keller started her training on the streets of Niterói. She was the only woman in town who practiced the sport. At this point, the former dance teacher had already left the classrooms behind. She had been forever contaminated by the wish to be among the best in the sport. Minha família, no início, minha mãe ficou muito assustada porque eu ficava o dia inteiro na rua, então eu andava de bicicleta nos lugares que ela não sabia onde eu estava. Ela não entendeu muito, né? E também quando eu comecei a fazer essas provas, ela ficava com medo, porque eu demorava muito fazendo, ela ia assistir e achava que era muito sofrimento. Mas depois que ela foi vendo que era isso que eu queria, todo mundo, acabei envolvendo todo mundo. The triathlete started taking part in many short competitions between 1983 and 1986, making 37 races in total. It was when the press discovered Fernanda Keller. In 1984, the first title, the Brazilian champion. Comecei a ganhar tudo que é campeonato, campeonato, campeonato no Brasil. E eu ficava muito feliz, né? Mas também eu sabia que não era só ganhar um campeonato no Brasil que eu ia conseguir alguma coisa, né? E eu sabia que a prova mais importante do mundo era o Havaí. Ah, então eu tenho que ir pro Havaí, né? Understand Fernanda Keller's success and passion for the sport, we have to learn a bit of the history of triathlon. It was the possibility of practicing outdoor sports that first caused Fernanda Keller to be interested in the sport, born in Hawaii late in the 1970s in the shape of Iron Man. As years went by, the sport gained races with different distances, but it was in the Ironman, the longest and toughest category, that she found motivation and the desire to practice sports professionally. É uma prova de superação, é uma prova de força, é uma prova de concentração, de garra, de muita determinação, né? Uma prova de guerreiros, então você tem que se preparar muito, mentalmente, fisicamente, espiritualmente, sempre. Você nunca pode vir para uma prova como essa sem estar preparado para uma batalha. E é uma batalha muito bonita, porque é uma batalha que o vencedor é a pessoa que consegue se superar, é a pessoa que consegue mostrar seu talento, sua garra, de uma forma mais bonita possível, assim, né? Mais honesta, assim. Então é emocionante você assistir uma prova com 1.800 atletas e 1.800 campeões. It's easy to resist 3.8 kilometers of swimming, endure 180 kilometers of cycling, and face 42 kilometers of running. Or else, it's impossible. They are considered iron beings. Even the strongest ones, apparently unbeatable, can stay in the middle of the way.
the difficulties show up. The body no longer takes it. Crossing the finish line gets harder and harder. Começa uma prova, a última coisa que você pensa é de não terminar a prova, assim, né? Independente de ficar em primeiro, segundo, terceiro, mas você quer fazer uma boa prova. E quando isso você é tirado, isso de você, você fica tentando falar, ai meu Deus, por quê, cara? Por que que eu fui sentir isso, né? Então, você fica tentando arrumar alguma coisa, as pessoas falam muita coisa pra tentar te convencer, não, tudo bem, mas isso não foi nada, tem outras, mas é essa, né? Então eu tenho que sentir isso, não tem como não ficar triste. Mesmo você aprendendo, mesmo sendo um ensinamento, mesmo sendo coisas que você teria que ter passado na tua vida, mas não é legal, assim, na hora é muito ruim. All types of problems can happen during an Ironman competition. Besides physical problems like injury or contusion, which can be very severe, athletes have to manage their willpower all the time. At these moments, you need to have an iron body and steel perseverance. Pisar a linha de chegada numa prova como Ironman é como se você se sentisse, assim, abençoado, sabe? Assim, é como se sentisse realmente a mão de Deus, assim. Você cruza a linha e você fala assim, cara, obrigada, consegui. Personally, feel like she's one of the great ambassadors from the sport, and coming from Brazil, she brings a whole beautiful flair to what it means to be an athlete, to what it means to be a woman professional athlete, and I think a lot of the other women can learn a lot of great lessons from her. She's part of the history of the sport. She's going to be the special aunt to everybody's children. And yet, you know what? She toes the line here every year in Hawaii. She doesn't look like she's aged a year. She still looks like she's 23 years old to me. Willing to gain experience in long distance races, Fernanda Keller decided in 1988 to move to San Diego, the American city considered the mecca of triathlon all over the world. This is where she had the opportunity of training with the great Ironman idols, like Scott Tinley, Mark Allen, Davy Scott, Scott Molina, and Paula Newby Frazier. During this season, she met her coach, Ron Smith, who gave her the fundamental guidance for an athlete who dreamed of excelling in the sport. O Ron Smith foi muito importante na minha carreira, porque era uma época assim que eu estava muito sozinha. Foi a primeira vez que eu vim para cá. Então, assim, eu tinha muito que acreditar em mim, porque era muito difícil, e ele foi uma pessoa que acreditou em mim, assim, que me levava para as provas, me dava carona. She had a lot of potential, but you know, I knew she was a good runner because I watched her run. Her swimming was, but that wasn't a big deal, but she was so anxious to do well and so willing to learn and work hard, very hard work. She worked as hard as any professional triathlete I've ever trained. And I've trained many great athletes. She worked hard. Good skills, good talent, but mostly desire. Say, how do you say desire? Desire, yes. Desire. That's a good word. San Diego was an excellent professional opportunity for Fernanda Keller. There, she became more mature, collecting stories and friends. San Diego é um lugar muito legal, muito especial para mim, porque me faz recordar de quando eu comecei no esporte, né? O primeiro lugar que eu vim treinar.
E no início era muito difícil, né? Eu não conhecia ninguém, eu achava tudo estranho, o lugar, a comida. E depois foi um teste para mim, porque era muito solitário, né? E era muito duro, era muito treino, eram horas e horas de treino. Conheci uma atleta chamada Sharon Delaney, que hoje em dia é uma das minhas melhores amigas. E ela, na época, ela era profissional também, competia. E eu estava muito mal hospedada aqui. E aí ela falou, nossa, todo dia eu tenho que vir aqui te buscar e tal, e é longe. So I invited her back to my house. And that first day, she ended up staying maybe for 3 months, which was wonderful. It was kind of having a built-in training partner, but more importantly, a built-in friend. It was someone that really enjoyed the lifestyle and was very methodical about her training. And we were both very new to the sport, so it was, you know, really kind of fun challenging each other, but also having someone to really kind of motivate each other. And, you know, from then on, it's been, I think for the next 3 or 4 years, she'd spend anywhere from 3 to 6 months in San Diego, mostly with my family. Então, para mim, foi o máximo, porque a gente não só treinava o dia inteiro, mas como eu conhecia todas as pessoas, porque ela já conhecia todo mundo. E, acima de tudo, a gente se divertia muito, né? Triathlete Shannon Delaney is an example of friendship that hasn't died. Their relationship has gotten so close that Fernanda is the godmother of Shannon's 2 children. A gente vibra não só mais com as vitórias no triatlo, né, mas com os relacionamentos pessoais, com as famílias, né? A gente está sempre se reunindo, ou numa praia, ou numa festa, ou num churrasco. Todo mundo se recorda e é muito legal isso, né? Acho que é o que fica do esporte, né? São as amizades que você faz, são as pessoas que vão ficar para sempre na sua vida, né? When she came back to Brazil, Fernanda Keller improved her skills in the competitions and won more and more titles. Late in the 80s, she attracted the attention of an unprecedented attitude. Nessa época também tínhamos assim, um monte de atletas boas, era muito disputado, tinha um grupo de atletas e aí começou a haver essa diferença de premiação. Os atletas masculinos, eles achavam que a prova deles era muito mais disputada do que a das mulheres, então havia essa diferença de premiação. E aí existiam as reuniões, as palestras anteriores às provas, muito bate-boca e em determinado momento lá a Fernanda, eu acho que umas 2 ou 3 atletas se uniram à Fernanda lá, resolveram que não iam competir. A partir desse fato aí, dessa reviravolta aí que a Fernanda comandou, as coisas mudaram, voltou a premiação a ser masculino e feminino, a mesma premiação, e é o que é até hoje. Until 2001, Fernanda Keller took part in short and long races. She chose not to be in the Sydney Olympic Games because at that time she was already dedicating more to training for Ironman, a category that is not part of the Olympics. Fernanda traveled the world with the partner she had chosen for life, triathlon. And with it, she became the best athlete in all distances.
quando você tem um coração muito puro, assim, de vontade, de querer muito isso aqui, porque você quer pra você, você acaba conseguindo se superar por tanto tempo. Agora, se você quer só pra ganhar e pegar a grana e ir embora, significado é outro, assim. Então, não é o significado, assim, que é pra minha vida, assim, o que é o Ironman, o que é o esporte, né? É muito mais, né? O estilo, é o jeito que eu vejo o esporte, é o jeito que eu vejo a vida. Então, se complementa numa coisa só. In 2002, Fernanda made a decision. She started dedicating herself to long races. All this dedication to the sport brings high numbers to the athlete's life. It's over 200 races in 22 years of profession. An average of 1.5 races a month. Not recommended by coaches for a good recovery. Hoje em dia, a ciência esportiva já meio que conseguiu decifrar isso. A Fernanda, com certeza, ela nasceu com esse gene. Ela é uma pessoa que soube aproveitar o talento com que ela tem, junto com que ela nasceu, com essa qualidade que ela nasceu. Com certeza, ela é feita para isso. Ela veio de fábrica para isso. Fernanda Keller, you know, she is like me. She's a little shorter and she has a fantastic efficiency rate. When she runs, her legs are bang, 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 and her legs on the bike are very good, and she's become a very good swimmer. So it doesn't matter how high you are, how short you are, Fernanda Keller fits a very good mold, and it helps to be beautiful. The choice of life made by Fernanda had results. She got the first place in 100 races out of over 200 she has run. And these results yielded 30 championship titles with the fastest time. Numbers envied and unattainable by many national and international triathletes. Consistente. Durante toda a carreira, ela, lógico, tem pequenos altos e baixos, mas eu nunca escutei falar, ah, a Fernanda tá com lesão, ah, a Fernanda tá mal, ah, não, nunca. Perder é normal, ninguém pode ser máquina o tempo todo e chegar em primeiro lugar, mas sempre foi uma pessoa constante, de estar entre as primeiras. Isso que é importante de ser observado. Eu sempre acreditei muito, assim, em mim. E achava assim que para eu conseguir ter resultado e chegar onde eu gostaria, né, e tal, eu precisaria de ter muita concentração e levar, eu sou muito séria, assim, né, eu levo as coisas, apesar de gostar de brincar, de me divertir, mas eu coloco meio um foco, assim, e eu acho importante seguir aquilo, não falto, eu planejei aquilo ali, o treino, então vai ter que fazer o treino, eu faço, pode chover, cair raio. Mr. Manuel Nunes and Mrs. Terezinha Keller are supporting parents. And along with their son Manolo, they follow Fernanda in almost all of her sports adventures. And one of these races, in particular, involved the entire family. Foi um Ironman que saiu de Angra e veio até o Rio de Janeiro, né? Quem estava realmente disputando ali com ela era a Wendy. E a Wendy saiu da água bem na frente, claro que ela nada muito. E Fernanda veio no ritmo dela, tranquila, e foi chegando na bicicleta, foi chegando na bicicleta, foi chegando. Quando Fernanda estava quase chegando perto dela, nós sentimos, que nós vimos atrás de carro, que ela começou a diminuir o ritmo.
eu falei assim, Manel, vamos embora, vamos deixar ela aqui, porque ela, de repente, percebendo a gente até aqui atrás, pode ficar mais nervosa e tal, fomos pra frente. Quando ela chegou, que eu olhei pra ela, e sabe, mãe é mãe, né? Eu falei assim, gente, Fernanda, não está bem, não está bem, não está bem. Aí ela entrou, quando ela entrou pra transição, ela já entrou já assim que meio que querendo chorar. Aí ela foi lá, demorou um pouquinho para sair, demorou um pouquinho, daqui a pouco ela saiu. E aí eu vi que o Armando e Manelzinho e o Careca, que é um amigo dela, tava aí, foram atrás dela. Ela saindo e eles falando, vai Fernanda, vai, lembra quem você é. Armando disse, Fernanda, lembra quem você é, vai embora, vai que você vai aguentar. E ela assim, meio que chorando, e foi embora. Aí foi. E a gente não dava para acompanhar. Quando a gente estava lá no meio da prova, da coisa, a gente achando que Fernanda não estava, só escuto quando anuncia lá no alto-falante, Fernanda Kelly acaba de ultrapassar a Wayne. Quando ela chegou, foi a primeira vez na minha vida que eu vejo Fernanda atravessar uma faixa aos prantos. Ela ultrapassou todos os limites dela. Aí ela veio correndo, me abraçou. Mamãe, não sei como é que eu consegui, não sei como eu consegui. No dia seguinte, ela estava toda de rubéola. Estava com rubéola e não sabia que estava. Quer dizer, ela fez a prova no limite dela. Her brother, known as Manolo, or Manelzinho, is always present at the major races. He's also the chef that prepares his sister's favorite dishes. Não, o que acontecia? A gente chegava nos lugares e não gostava muito da comida. E via que tinha a matéria-prima, tinha tudo. Tem alface, tomate, carne, frango, lasanha, tudo tinha. Aí eu comecei pensando. Vê de ir naquele restaurante, comer aquela comida mais ou menos ali. Deixa que eu faço, vou testar. Aí foi começando, foi fazendo. Eu sempre gostei de cozinhar. E hoje em dia a gente vê de comer em casa. Fica mais reservado, todo mundo come quietinho, a hora que quiser. É boa de boca, come bastante coisa. Tudo. Menos fritura. Apart from her official chef, Manolo is also Fernanda's greatest assistant in the races. He gives her the times, informing her distances from the major opponents. Dia da prova eu acho muito difícil, assim, que passa na minha cabeça a história todinha, entendeu? Sai um negócio lá do fundo do coração de falar assim, ó, vamos, que você vai conseguir. Jose Ponciano didn't plan to be a volunteer on Fernanda's races. They met in Hawaii. Ponciano was helping triathlete Alexandre Ribeiro. Alexandre didn't do so well and asked Ponciano to support a Brazilian athlete. Since then, he helps her in the most important competitions. A Fernanda precisa, antes da prova, aquele apoio na hora da prova, antes da largada, sabe? Aquela concentração precisa. Tem que ter uma pessoa ali que entende o que um atleta precisa. Eu nunca fui um atleta de nível, mas eu competi muitas provas, sabe? Então eu tento representar aquele apoio pro atleta. 3:34, vamos lá! Não pode acompanhar do lado de bicicleta, mas aí a gente para a bicicleta, vai pro asfalto, pega o tempo, vê as outras meninas e vai dando as diferenças.
E às vezes não é só diferença de tempo, às vezes é para passar uma energia positiva para ela, falar: vamos lá, você consegue, você pode, você vai fazer. Vai nessa, menina, vamos nessa! Vamos nessa! Porque tem muita gente que tá ali, tá gritando: ó, vamos lá, vamos ali, mas não sabe o que tá acontecendo. Eu sinto, numa hora de uma prova, numa corrida ou numa bicicleta, o que o atleta sente, o que o atleta precisa. Despite a routine filled with training sessions, Fernanda always knew how to find balance and have some fun. Triathletes Marcus Ornelas and Armando Barcelos were her inseparable companions in the 1990s. They trained together in Niterói and on the road. The company in the training sessions was also kept in Hawaii. In Brazil, every Wednesday they had a training session that became a classic. They biked on the Manila Maje Road and then headed to Teresópolis or Friburgo, always with coach Marcelo Borges. Early in 2005, they met again to recall the good old times and laugh at the same problems. Bom dia, Fê. Não quero registrar aqui já para começar o treino. Marquinho atrasou 12 minutos, porque eu sou um cara mais pontual que tem. Fernanda sabe disso. Só sai de casa quando abre a padaria, quer dizer. Marquinho atrasou 12 minutos e o meu pão chegou cedo. Culpa é do Marquinho. Só para registrar, para deixar registrado. Está igualzinho os velhos tempos. Eu na frente e os dois atrás. Está expressando exatamente a realidade como era. Isso no início do treino, agora a gente vai ver no final. Ó, vocês vão ver hoje a realidade de mais de 10 anos treinando diariamente. Escovado. Hoje eu tô em casa, montanha. Aí o Brasil todo vai ver o que, que eu fazia com ele, todo treino. É, primeiro milha dos pintos. Aí eu deixo ele na frente aí, afinal a gente conversa. Eu só falo depois de um Ironman. Pra mim tem que nadar, pedalar e correr, aí a gente conversa no final. Treino é assim mesmo, eles vêm pra me ajudar. A vida inteira, eu só fico na roda, aí na hora da prova, tudo bem. Martim tá achando que tá me enganando, fazendo essa cara de não tá cansado. Tá morto. Poucas vezes na minha vida me senti tão bem quanto hoje. Muito poucas vezes. Dá pra ver pela expressão dele, olha só. A tranquilidade. Nossos treinos eram duros, muito difíceis, tinha que ter muita disciplina, mas no final era um prazer que não dá pra falar. A gente passava o dia inteiro pedalando, acabava em Teresópolis, em Friburgo, as brincadeiras. Vira e mexe tinha um convidado que vinha com a gente. As pessoas que vinham com a gente eram boas. O Gustavo Garzon, que era o rei de comer empada no final. Zé Luiz, o Alexandre Ribeiro. Porque nós três éramos, assim, os três atletas e o Marcelo, o técnico. Então era uma equipe meio assim. E vira e mexe vinha um amigo convidado. Mas isso a gente se divertia muito, assim. A gente já fez um ciclismo que passou fome pedalando. A Fernanda é atleta que qualquer treinador que almejaria ter, né? Concentração, determinação, capacidade. Conhecimento do corpo, da sua capacidade de superação, pontualidade, quer dizer, seriam adjetivos que a gente não teria, seria difícil qualificar a Fernanda como atleta da quantidade de adjetivos bons que a gente teria para dar para ela. Eu acho que Fernanda, de todos nós, né, no caso da nossa equipe, ela sempre foi assim, a mais profissional. Talvez até por isso ela colhe os resultados melhores hoje em dia. Ela sempre foi extremamente profissional, muito preocupada com equipamento, muito preocupada com a pontualidade,
com a execução dos treinos, com a recuperação, massagem, alongamento, pós-treino. Então ela sempre teve muito cuidado com essas coisas todas, né? Então isso fez com que ao longo dos anos ela tivesse esse tipo de resultado que ela vem colhendo hoje. Eu acho que a determinação que ela tem de estar ali, o compromisso, a cumplicidade junto com o Marcelo, que treina ela, né? De estar todo dia ali acordando, vindo para a estrada, com sol, chuva, feriado, Natal, Carnaval. Quantas vezes a gente já treinou aqui e nego passa, bate, joga coisa, até já jogaram coisa nela, ela sozinha. E ela nunca se desestimulou por causa disso. E esses anos todos aí, é sempre igual, sempre ali guerreira, ela é muito guerreira e é um exemplo pra gente. Aqui o Rio de Janeiro é bom para você passear, é bom para um turismo, é bom para você fazer um mountain bike, tá? Mas não para treinar para um Ironman sério. O que me impressiona na Fernanda, como é que ela conseguiu ser altamente disciplinada, como é que ela conseguiu se estruturar e durante esses anos todos, ela nunca quebrou a rotina dela de acordar às 5 da manhã, pegar o carro dela e ir lá pro Quinto dos Infernos, na Rio Teresópolis, voltar. Né? Essa disciplina, essa organização que ela teve foi primordial para que ela alcançasse essas, né, excelentes colocações no Havaí, não só no Havaí como no Brasil, né? Fernanda Keller's day starts early in the morning. It's 4:30 and she's up preparing her shake and packing her bag. In the car, she always thinks about what she could do better. Her destination is Niterói, 50 kilometers away from her house. Mais difícil para mim é a distância que você tem que dirigir, principalmente agora, assim, para começar o treino de ciclismo, né? Isso é a coisa mais difícil da rotina do meu treinamento. Para nadar, correr, maravilhoso, eu faço em casa, do lado da minha casa. Mas o ciclismo, por eu morar numa cidade grande, eu tenho que dirigir horas até conseguir chegar num local que eu acho seguro e que dê para fazer um treino de qualidade. Em Niterói, she finds the person who will help her on the first training session of the day. Prazer, Ciro. Moto Pacing, Renato. Bom dia. Técnica da arte da obra, Marcelo Borra. Hoje é um contra-relógio de 180 km que a gente faz aqui, né, na moto, né? Sempre tentando fazer uma progressão, melhorando o tempo. É um treino duro, muita concentração, mas é um treino excelente. Muito bom, 180 km, a distância do Havaí. E a gente tem todo ano uma previsão, né? Todo ano a gente está melhorando, vai melhorando, mantendo, nunca cai. A função aqui é dar segurança a ela para não ser, evitar esse negócio de atropelamento que acontece muito, entendeu? Eu sempre dou essa segurança a ela, o máximo que posso fazer é isso. Pô, a função é fazer ela ir o mais rápido possível, né, cara? Faz um vácuo para ela, ela ganha um dito ritmo legal, né? Na hora da competição ela consegue forçar melhor, andar mais rápido, né? Eu tenho que fazer com que ela desvie dos buracos, né? E não posso me perder dela também, senão a gente perde o vácuo, né? É estressante um pouco, porque fico ouvindo ela no meu ouvido ali atrás, falando, vai, não, tá errado. Mas é legal, cara. Poder estar ajudando é muito bom. Muito bom. É, pode ser esse o último. Excelente. 3:48:50. After cycling, Fernanda Keller prepares for the second training of the day, swimming. Fernanda swims for 1 hour in the pool. Even though the competition is always at sea, 90% of the training happens in the swimming pool. It's more technical and you can control your speed. On the training run, Fernanda is always accompanied by Ronaldo, a street runner who trains with her 3 times a week. He offers support on a long distance and space training sessions. Yeah.
durante a prova, tá cheio de gente batendo palma, torcendo, incentivando. É muito legal. E no dia a dia, você que tem que fazer isso com você mesmo, né? Acho que você que tem que chegar na piscina, você que tem que chegar na estrada e você ser seu torcedor e você falar para você mesmo, vambora, acorda, neguinha, vamos lá treinar, entendeu? E força! Whenever she has some time off, Fernanda Keller tries the latest technological advances. But for that, she has to go to San Diego, where she lived at the beginning of her career. O legal de San Diego é você saber que você não é, sabe, um ET, assim. Você não tá fazendo triatlo e a pessoa fica te perguntando. Iron Man? O que é isso? Nossa! Quando você fala que você faz Iron Man, você faz triatlo, é muito fácil você encontrar pessoas em todos os lugares que fazem triatlo, não só profissionalmente, mas principalmente os amadores. Que todo mundo aqui pratica algum esporte, ou anda de bicicleta, ou corre. Todo mundo, assim, principalmente na Califórnia, né? Acho que. E aqui, então, é a Meca, o lugar que mais respira, assim, esporte no verão. In San Diego, Fernanda went to a place known as Wind Tunnel to adjust all the details of her bike to improve the aerodynamics. Esse local aqui atrás é onde vários nomes super importantes do esporte vêm testar seus equipamentos no início da temporada. O Lance Armstrong já veio aqui várias vezes. Zé Azevedo também, outro ciclista muito importante. Eu quero testar o meu equipamento para começar a temporada sem perder um minuto. The only person that can go inside the tunnel is the athlete. State-of-the-art technology allows cameras to have a built-in computer that indicates the athlete's rhythm, heart rate, and speed. The wind is frontal and cold. The temperature is not pleasant at all. Está sendo testado a minha posição e o que pode ser, os pequenos detalhes que podem ser modificados para que eu possa ganhar em relação à aerodinâmica contra o vento. Ironman was first practiced in 1978 in Hawaii by the initiative of a Navy commander, John Collins. Participants swam 3 kilometers and 800 meters in the Waikiki Sea, cycled around the Oahu Island 180 kilometers in total, and ran 42 kilometers on Honolulu shore. The first Ironman in history was the American Gordon Haller, in 11 hours, 46 minutes, and 58 seconds. Soon, this event was spread to the 5 continents and the World Championship was created. The race remained in Hawaii, but the island changed. On the first Saturday of the first full moon in October, hundreds of professional and amateur athletes take part in the competition held at the Hawaiian Big Island. Fernanda Keller's first year in Hawaii was in 1987, when she got 4th place in the category. She fell in love with the race and with the magic of the island, and she comes back every year.
it was on this volcanic island that Fernanda Keller accomplished her best places as an Iron Woman. Ai, meu Deus! De novo aqui, né? Every sport has its Olympus. Ironman's is in Hawaii. It was precisely in this Olympus that Fernanda Keller was able to excel in all the years she competed. She is the most constant athlete of all times in Ironman Hawaii, completing every race she contended. Todas as vezes que eu subi no pódio, numa prova mais importante do mundo de triatlon, foi aqui em Kona, no Havaí. E as mais importantes páginas da minha vida como atleta foram escritas aqui. Alô! Tudo vai dar certo, tá? Vai com Deus. Malakua, we can't cry out to you. We come here to you. Pukalani, open up the heavens. Let your sun rise. Bless all these athletes. You who created these islands. You who created heaven and earth. We cry out to you. Let your light shine on this day. Bless us now, we pray in Hawaiʻi. Bless all who are here. Bless you. You know, Hawaii is a very amazing race. It could eat at you, it could get the best of you, and to think that Fernanda, over all these years, has not only done consecutive races, but she's finished every race. So I would imagine that not only would myself feel the pride in the fact that she's finishing, but she must pull such an amazing strength by finishing this race every time she's entered. You know, when you see some of the top athletes let this race get to them or they decide not to finish this race, and you know, it can eat at you for an entire year. And just the fact that she's been able to be so consistent here in Hawaii, she obviously pulls a lot of spirituality from this island, a lot of peace and a lot of love, because that's what it takes to finish. Na prova ela tem aquela vontade de ganhar, ela se concentra, não tem outra coisa para atrapalhar ela. Mesmo ela ali sentindo o que as outras estão sentindo, um calor, aquele calor do Havaí, aquela subida, ela consegue fazer o que ela quer. É força de vontade, amor pelo esporte que ela tem, e a vontade de competir e ganhar uma prova. Fernanda Keller, coming in off the backside from Brazil. You know, I know she's going to go out there and she's going to be right in the mix of it. We're going to get out in the marathon, and somewhere out in that top 10 or 15 people, we're going to see Fernanda. You just never know where it's going to land up, but you know that you will see her in amongst the very, very best athletes in the world, and that's what makes her so amazing. Doer vai doer, de qualquer jeito. Então, você tem que se concentrar, porque aí chega a um certo ponto que se doer mais um pouquinho, você vai andar mais rápido. Então, vale a pena você sofrer um pouquinho e aguentar, porque no final você vai ficar bem feliz. Pô, 19 edições no Ironman do Havaí consecutivas. Ó, fico até arrepiado, juro por Deus. Acho que 42 anos de idade, a disposição que ela tem para permanecer no esporte, para continuar no esporte, para mim, ela é a melhor do Ironman da Havaí. Impressionante.
O terminar a prova é um trabalho mental o tempo inteiro. Você entra numa prova de Ironman e você fala, vamos lá, força, não sei o quê. No meio da prova você fala assim, cara, eu sou louco, o que eu tô fazendo aqui? Meu Deus do céu. Eu acho que nunca mais vou querer vir, é a última vez, tá doendo muito, não sei o quê. Você consegue ganhar isso? Aí você cruza a prova, a linha, você fala assim, não, é muito bom. Quando é a próxima? Você está entre os cinco melhores, está entre os melhores sempre, eu acho que isso é muito difícil, isso é raro. Então, obrigada. Probably can't tell me who won the 1983 Ironman, but you can tell me who finished third in Ironman, what, it was it 8 years in a row or something like that? I think everybody would know that. A gente tem aí a mulher mais resistente do mundo é a Fernanda Keller, que tem os melhores resultados no Havaí, mas não teve nenhuma mulher, nenhum homem, nenhum ser humano que chegou entre os 10 primeiros colocados no Ironman do Havaí, que é o campeonato mundial, que é o maior evento do mundo. Não tem. Ela é a pessoa que chegou mais vezes entre os 10 primeiros. Então, só isso é a expressão da história dela. Fernanda Keller is also concerned about spreading the sport. For that reason, she created in 1998 the Fernanda Keller Institute. Supported by Niterói's administration and some sponsors, children between 7 and 17 can take part in the daily classes. The purpose is to make children have contact with the sport and with this, improve their quality of life. Na escola, quando a gente não. Quando eu não fazia projeto, um monte de gente fazia. Eu queria pedir minha mãe pra me botar um projeto pra ver como é que é, pra ver se é bom. Aí agora, minha mãe botou, aí eu não vou faltar mais não. Agora eu vou ficar até eu crescer. Mudou muita coisa, assim, em relação a estudo. Os outros dizem que atrapalha, ai, você chega cansado na escola, mas ao contrário, chega com mais disposição para estudar. Eu chego no colégio pensando, ai, eu tenho que treinar, ficar cansada, isso. Mas depois, vou treinar, depois vou para casa e vou descansar. Então aí eu esqueço. E esse lado de estudar foi até melhor, porque, assim, eu já tenho na minha cabeça uma profissão, que eu pretendo fazer educação física. Então acho que ajudou mais, sabe? Porque eu não tinha ideia do que ia fazer. E melhorou, assim, muita coisa, até convívio familiar com outras pessoas também. Você conhece gente nova. Esse projeto social, ele é um sonho para mim, realizado. Hoje a gente já atendeu milhares de crianças e continua atendendo um monte de crianças. E essa semente que a gente planta no coração delas, assim, que a gente consegue passar da saúde, do esporte, de tudo de positivo que elas conseguem através do esporte, da disciplina, da saúde, uma qualidade de vida. Eu acho que isso é para a vida toda. Eu acho que isso é muito mais importante do que você conquistar um título, um campeonato e guardar isso para você. Isso é uma forma que eu consegui de retribuir e realmente ver. É me sentir campeã, sabe? Porque quando eu vejo todas essas crianças correndo na trilha do esporte, eu acho que é como se eu estivesse vencendo uma grande prova de Ironman, entendeu? É tão importante, tão significante quanto isso.
trabalho dela vai continuar por muito tempo através dessas crianças que estão vendo nela um exemplo de determinação, de saber o que quer, saber que a vida não é só vitória, que a vida também a gente tem perdas e tem ganhos. Isso tudo é uma coisa que eu acho que é importante nela. Sabe, que eu acho de positivo em toda essa carreira dela, dessa coisa do espírito campeão, porque campeão não é só você vencer em competições, e sim você tentar vencer ajudando as pessoas, sabe, a participar daquilo que ela participou, a ter a oportunidade que ela teve. E eu acho isso muito importante, sabe, ela tenta mostrar isso através dos exemplos que ela dá, então eu acho isso muito importante. When you look at role models in a person, Fernanda Keller fits the mold of an idol, an ambassador to the sport of triathlon, but an ambassador to a country. Fernanda Keller has been in triathlon for nearly 20 years, and she has been at the top level for 20 years. That's an incredible feat. So to me, she is one of the greatest ambassadors Brazil could ever have. I think she's left her mark on the sport, not only with her charm, grace, and beauty, but her longevity and consistency at the very top. I think she has a place in that Hall of Fame. She has been consistent, she stayed uninjured, she's continually been a threat to the competition, and remains so today at 42 years old, I believe. So I think she'll be remembered in the sport for many years to come. Acho que gostaria de ser lembrada como uma pessoa que sempre teve muita raça assim, para enfrentar as provas, e determinação e coragem, mas como uma guerreira, assim, né? Que de repente ninguém acreditava, né, que pudesse chegar e que pudesse conquistar esses resultados todos que eu conquistei e que eu conseguia. Então, lembrada assim, para que as pessoas elas acreditem nelas. Né? Quando elas olhem para mim, elas não imaginem uma coisa distante. Que elas olhem para mim e falem, nossa, a Fernanda conseguiu, eu vou conseguir também. An Iron Woman only overtakes her opponent when she learns to win the shadow. An Iron Woman, if she's made of iron, when her body receives the crown, it is the owner of the soul that cuts the ribbon. An Iron Woman is only made of iron when her body can dress a champion spirit.